Olha, gente, estamos indo para Miami. O aeroporto, vocês estão vendo aí que está cheio de gelo ainda, né? Olha o da Delta. O Edinho tá lá atrás. E o voo agora vai pegar a decolagem, certo? Deixando Nova York, rumo a Miami, se Deus quiser, sem turbulência, sem nenhum problema. E aí vocês estão vendo aí a pista cheia de gelo, os aviões se preparando para a decolagem. Estamos na Delta Executiva, mas é uma executiva fajuta, porque a executiva internacional mesmo não é. E vamos que vamos, né? O Edinho tá lá atrás. Pra mim é a primeira vez que eu tô vendo isso também. Gelo e mais gelo e mais gelo. Olha lá. Tá vendo? Olha a cidade. Nova York. Vocês tinham que ver aqui a nevasca que caiu aqui. Realmente, gelo pra todo lado. Mas é difícil. Mas eu acho que eu vou conseguir. Torçam por mim. Torçam porque é agora. 5, 4, 3, 2, 1. Help me. Ai, socorro. Socorro. Ai, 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 ai. Ai, meu Deus. Ai. Até desculpa. Ai. Ai. Ai, ele escorregou. Eu não sei se ele vai conseguir colocar o carro dele não. Vamos ver se tem a tração pra colocar, ó. Olha lá. Olha lá. Olha lá, não entra, o carro não vai, olha lá. Ih! Ih! Já é, Elvis. Deixa ele parado aí mesmo. Carlão, tá aí? Vem ele descer. Vai empurrar? Pula, Carlão. É amador, é amador. Amador, amador. Mas foi gostoso, foi a primeira vez que eu e o Edinho participamos disso. O Jean foi para Atlanta e eu e o Edinho estamos indo para Miami. Foi cancelado os voos e aí aconteceu tudo isso. Experiência, né? Estamos aqui na cabine executiva da Delta. O avião tá lotado, gente. Lotado, lotado, lotado. Você tem noção. Essas peças brancas que estão vendo, esses quadrados aí, é tudo gelo, viu? Dá para esquiar gostoso aí. O sol tá aparecendo, tá menos 2 graus. Deixa eu mostrar para vocês, crianças brincando. Eles escorregam, né? Olha lá, vamos dar uma olhadinha. Olha lá, olha que legal. Eles inventam tudo, né? Olha lá. Imagina, pô, os cachorrinhos para descer também. Que legal, a criancinha brincando, ó. Olha lá. Olha lá. Legal, né? Vai lá, Edinho. Olha lá. A filhinha do Emery que adora brincar aqui, né? E essa cidade lindíssima que vocês estão vendo é Nova York. Como que administra isso, né, gente? Realmente, os americanos são feras. Porque administrar uma cidade como essa, que não para 24 horas, gente, não é fácil não, viu? Vamos ver Nova York novamente, olha lá. Eles estão servindo aqui na Delta uma alimentação, tá? Vem na caixinha, tá certo? Ó, caixinha. Aí serviu. É um arroz Rainbow, chama Rainbow, né? Aí tem uma barrinha, máscara, doce e o talher, né? Pra comer. É isso. Ofereceu bebida, não quis, tá? Então é isso que na Delta, na executiva, tá servindo, tá? Mas eu não quis, tô bebida, tá? Só tinha essa, a aguinha já estava aqui, tá? Pra tomar.
da Delta. E vamos que vamos, beleza? Olha, gente, como tá bonito o céu em cima das nuvens indo pra Miami. Lindo, né, gente? Muito lindo, né? Nós estamos aqui, ó, chegando na turbação Atlanta, Miami. Aqui já é Miami, pessoal. Miami. Ó, gente, estamos aqui em Miami, no aeroporto internacional de Miami, e nós vamos agora para Latam H10, que é o nosso guichê. Já me comuniquei aqui com o pessoal da Delta em espanhol, deu tudo certo. Agora eu tô indo da Latam, passei pela sala VIP da Latam, da Turkish Airlines, vi 3 sala VIP. Dá tempo, né, de ir lá tomar um cafezinho de graça, tomar uma água e ir no banheiro rapidinho. Tô chegando aqui no H10, aqui é o aeroporto internacional de Miami. Muita gente indo embora já, ó, tá vendo? O Edinho, coitadinho, queria conhecer Miami, mas não dá. Chegamos aqui na região de Barueri, São Paulo. E agora que eu e o Edinho estamos cansados aqui no Ruth Café. O Edinho tá lá no... Tá vendo aqui, ó, Ruth Café. Vou pedir um cafezinho pra ela aqui, ó. Nós estamos cansados, vamos chegar lá em Sorocaba. E vamos que vamos. Aí tem os cafezinhos, ó, uma delícia aqui. Que bonito aqui o lugar, viu, gente? Cada coisa gostosa, olha isso. Vamos que vamos, né? Edinho tá vindo. Gente, obrigado pelo carinho, pela força de vocês, pela confiança e pelo carinho comigo aí, pela ida comigo a Nova York, né? Vocês foram comigo, né? Tá bom? Obrigadão, até a próxima, então, fique com Deus. Fui!